Floresta, Zelito Viana e o ator Marcos Palmeira receberam a equipe da revista Retratos para um bate-papo sobre a relação deles com o IBGE. Durante a conversa, pai e filho relembraram como foi a experiência de retratar o Brasil no documentário O País é Este. O filme, lançado em 2002, tem como tema os dados do censo. O censo de... era um ano redondo, né? Era 2000, não é isso? 15. É 2000? É, faz 2000. Faz tempo todo? 18 anos. Cara, 19. Ótimo, a gente se divertiu muito fazendo o filme, foi simpático. Para mim foi o primeiro contato com o IBGE, né? Foi bastante esclarecedor para mim, assim, fiquei muito feliz. E a gente explora muito pouco essa relação com o IBGE, né, da pesquisa. E para mim foi mais um aprendizado, né, vindo na oportunidade que o papai me deu, de estar ali participando daquilo ali, poder falar dos números, poder apresentar para as pessoas de uma maneira não didática só, né, assim, mas com exemplos práticos, vivenciando, conversando com as pessoas na casa. Isso para mim foi uma experiência incrível. Até hoje é bem marcante. Acho que para toda a equipe que fez o programa foi bem marcante, porque ninguém sabia muito bem onde a gente estava mergulhando. Depende de ter um resultado final como aquele. Que país que vocês encontraram? Ah, minha filha, vou te dizer uma coisa. É o Brasil, né? É o Brasil. Encontramos o Brasil. Encontramos o Brasil, que até hoje estamos procurando, né? Até hoje está todo mundo procurando. Zelito Viana e Marcos Palmeira estão na edição de número 18 da revista Retratos. Confira na coluna O IBGE D.